Saluto il gruppo di preghiera Raio de Luz. Espírito Santo repousa. Espírito Santo repousa. Espírito Santo repousa. Espírito Santo repousa. Espírito Santo repousa sobre nós, sobre todos nós, Espírito Santo. A paz de Jesus. Amém. Nem parece que vocês estão de férias, né? Quem aqui está de férias? Eu, yeah, graças a Deus. Pessoal, meu nome é Rafael, tenho 34 anos, sou casado com a Fabiana, pai da Júlia e do Gabriel, e participo da Renovação Carismática, já fazem, esse ano acho que completo 19 anos, e aqui no Grupo Raio de Luz, em torno de 4 anos, né? Hoje também faço parte do Ministério de Música, né? E quero dizer que é uma alegria poder estar aqui hoje partilhando a Palavra de Deus. Vamos então fazer um caminho aqui de recordação. O que, que aconteceu no dia 25 de dezembro? O dia 25 de dezembro foi o? Nossa Senhora Aparecida, foi o? Natal, 25 de dezembro foi Natal, tá? Não é Carnaval, tá? Não é Proclamação da Independência, é Natal, tá bom? Começamos lá então, final de dezembro, vivemos o tempo do Natal. Uma semana depois, a igreja trouxe para nós a Epifania de Jesus. O que é a Epifania? É a manifestação de Jesus, é a revelação de Jesus Cristo a todos os povos. Por isso que lá os reis magos foram adorar a Jesus, os reis magos representando todos os povos, os pagãos, aqueles que vinham de longe. Então, partimos do Natal, começamos lá no Advento, né, na preparação. Fizemos a caminhada até o Natal. Do Natal tivemos a Epifania. Na sequência, domingo passado, antes de ontem, foi o Evangelho do Batismo de Jesus Cristo. Do Batismo de Jesus Cristo. No Rio Jordão. E terminou, então, o tempo do Natal, ali no Batismo. Durante a semana passada inteira, quem pôde participar das Santas Missas, quem meditou a liturgia, viu que todos os dias a liturgia trazia para nós uma nova manifestação, uma manifestação de Jesus. É aquele que se revela, aquele que se manifesta. Muito bem. E domingo foi o Evangelho, falando do batismo, no qual encerrou o tempo do Natal e começou um tempo que a igreja chama de tempo comum. Fala para quem está do seu lado. Sabe que começou o tempo comum? Sabia que começou o tempo comum? Fala para quem está do seu lado. Ó. Você sabia? E às vezes... Acho que pode abaixar um pouquinho mais ainda. A gente ouve tempo comum. E parece que o fato de ter a palavra comum
não é algo tão importante, é comum. Quando é o contrário. Porque no tempo comum, nós que somos batizados, somos convidados a viver com mais vigor o nosso batismo. Aonde? Nas coisas comuns do dia a dia. Por isso que se chama tempo comum. Para que a gente viva o nosso batismo ainda com mais vigor no dia a dia. Naquilo que é comum. Naquilo que acontece no dia a dia da nossa casa. Quer dizer, aquele tempo de muita festa, é o Natal, depois já vem o Ano Novo e é festa. Beleza, esse tempo passou. E começou para nós, então, um tempo de perseverança, que é o tempo comum. E é interessante, porque a igreja coloca na porta de entrada do tempo comum aquilo que é a porta de entrada para a nossa vida iniciação cristã, que é o batismo. Por isso o Evangelho que retrata o batismo de Jesus Cristo. Muito bem. Guardem isso. Agora eu queria perguntar para você, qual é a expectativa que você trouxe aqui hoje à noite? Porque se a gente pegar o início do Evangelho, desse domingo, ele diz que o povo olhava para João Batista com expectativa. Eles achavam, eles tinham a dúvida, desconfiavam. Ele é João Batista, ele está batizando, tinha discípulos, será que ele é o Messias? Então o povo vivia essa espera. E eu pergunto para você agora, qual é a expectativa que te trouxe hoje no grupo de oração? Você parou para pensar antes de sair de casa? Hoje eu vou no grupo porque eu quero o quê? O que você traz no coração? Pensa agora. Às vezes você saiu de casa, chegou do trabalho, você não está de férias como eu, né? Às vezes não está, é uma pena. Mas, às vezes você saiu correndo de casa e foi corrido, você tomou banho ou nem tomou banho, jantou ou comeu só qualquer coisa ali para forrar o estômago até acabar o grupo. E veio aqui e não parou para pensar o porquê, qual é a motivação, o que te trouxe aqui? Pensa nisso agora. Se você já sabe, fala para quem está, cochicha aí, para a pessoa que está do seu lado, olha, eu vim aqui hoje buscar isso, buscar aquilo. Se você não pensou ainda, ou não tem intimidade com quem está do seu lado, não tem problema, guarda para você, mas pensa agora. E meus irmãos, mesmo que essa expectativa, que a nossa expectativa hoje, não esteja muito certa, porque o povo esperava de João Batista, o Messias, e não era ele. Ele deixa isso bem claro. Eu não sou, virá depois de mim aquele que é mais poderoso do que eu. Então, às vezes, nós estamos querendo, buscando até a coisa certa do jeito errado. Às vezes, a nossa expectativa não está muito, muito certa, está um pouco equivocada. Mas, saiba que hoje Deus tem uma expectativa a meu respeito e a seu respeito. Mesmo que você não pensou na sua expectativa ao vir aqui, Deus tem uma expectativa a seu respeito. De que eu e você abramos o coração e deixemos que Ele nos encha do seu Espírito. Que deixemos Ele agir em nós. Hoje, o Senhor Ele quer se revelar a mim e a você de uma forma como nunca se revelou antes. Ele quer fazer na minha vida e na sua história, uma verdadeira epifania, uma verdadeira manifestação da sua presença. Amém? Amém. Então, pega a palavra de Deus, lá no Evangelho de Lucas, capítulo 3, versículo 21. Lucas, capítulo 3, versículo 21. Separa aí, deixa marcado, tá? Guarda aí a passagem. Nas missas deste domingo, por ser esse evangelho do batismo de Jesus, houveram
nós fizemos a renovação das promessas do batismo. Não foi isso que aconteceu? E em muitos, achei, na maioria, não sei se são todos, mas na maioria das paróquias, ou todas, houve a aspersão da água benta. Não foi isso que aconteceu? Foi isso? Então, não tem como nós entrarmos nesse evangelho se a gente não mergulhar um pouquinho naquilo que é o batismo. Batismo é um processo de morte e ressurreição. Morte e ressurreição. O termo grego que se traduz a palavra batismo, ele significa submersão. Mergulho na água. Então, se a gente for pensar na realidade de morte que isso traz, seria quase que uma morte por afogamento. Porque ali no batismo existe uma morte, alguém morre. Mas ali também sai daquelas águas alguém vivo, mas ressuscitado. Alguém que morreu e tornou a viver. É por isso que os santos padres da igreja, lá atrás, eles comparavam a pia batismal, dizendo que ao mesmo tempo ela é sepulcro e ela é um útero. Sepulcro porque ali jaz alguém, alguém morreu. Mas útero porque ali é gerada uma nova vida. No batismo, nós recebemos a graça de Deus através de uma regeneração. O que é regeneração? Ser gerado de novo. Nascer de novo. Então ali se encontram duas realidades, duas vidas. A vida biológica e a vida espiritual. Tanto que Paulo, nas suas cartas, quando ele utiliza dois termos para falar de vida. Quando ele está falando de vida, a vida biológica humana, ele utiliza o termo bios. E quando ele se refere à vida espiritual, ele utiliza outro termo que é zoé. Para deixar bem claro as duas realidades. Então, no batismo, nós somos gerados para uma vida espiritual, uma vida de comunhão com Deus. E ali acontece a maior obra de criação. A maior criação de Deus, a maior obra da criação de Deus acontece naquele momento. É onde alguém que era escravo, morto pelo pecado, torna-se vivo pela graça de Deus. Santo Agostinho chega a dizer que a criação, a obra da criação não é maior do que a obra que Deus faz quando acontece um batismo. A obra do batismo é maior, porque diz a palavra que céus e terras passarão, não é verdade? Céus e terras passarão, então esse mundo vai passar, aquilo que é próprio deste mundo vai passar, mas aquilo que é de Deus dura eternamente. Então a obra que acontece, o nascimento que ocorre ali naquele momento do batismo, ele é maior do que a obra da criação. Pelo batismo, nós temos livre acesso a Deus. Nós podemos desfrutar da comunhão espiritual. E é tão importante isso para nós, e às vezes a gente não tem essa noção e não valoriza, porque nós sim participamos muitas vezes da Eucaristia, da comunhão sacramental, mas a comunhão espiritual, nós podemos fazê-la todos os dias e várias vezes por dia. Brota de um desejo intenso de estar com Deus, de querer ser de Deus. Flui através de um recolhimento na oração, a hora que eu me encontro com Deus, aquele que é o meu Senhor, aquele que é o meu Pai, porque se Ele me gerou, gerou-me de novo, então Ele é o meu Criador, Ele é o meu Pai. Também muitas vezes, por a graça que recebemos, nós podemos renovar o batismo que nós fizemos lá atrás, várias vezes também, quando nós nos entregamos a Deus e queremos mergulhar na presença dEle, quando nós também nos esvaziamos de nós mesmos e permitimos que Ele nos encha, quando no nosso coração existe um desejo ardente de morrermos para a vida velha e de que Deus nos faça nascer novos para a vida nova. Tem uma personalidade muito importante na igreja chamada Orígenes, lá do início, dos primórdios,
tido como um dos teólogos mais influentes lá no início da igreja. E quando ele foi ser batizado, o pai dele, ao vê-lo ser batizado, se ajoelhou diante do filho batizado para adorar a Deus que passava a habitar naquele menino. Tão profunda é a comunhão com Deus que acontece pela graça do batismo. Foi gerado ali uma vida nova e inflado pelo Espírito de Deus. Amém? Então, nesse pano de fundo agora, que é o batismo, entendendo um pouco disso, a gente pode ler o que está lá no Evangelho de Lucas, capítulo 3, versículo 21. Diz assim: batismo de Jesus. Quando todo o povo ia sendo batizado, também Jesus o foi. E estando ele a orar, o céu se abriu e o Espírito Santo desceu sobre ele em forma corpórea, como uma pomba. E veio do céu uma voz: tu és o meu filho bem amado, em ti ponho a minha afeição. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. E é interessante, porque se a gente começar a pensar que Jesus se colocou para ser batizado, e o batismo é onde morre aquele homem velho marcado pelo pecado, mas Jesus, ele não tinha pecado. O que ele estava fazendo ali? E já dizem os estudiosos da palavra que é uma prefiguração daquilo que iria acontecer depois, lá no Calvário, porque ele também não tinha pecado algum, mas se colocou no meio dos pecadores. Então ali Jesus como que se solidariza com aqueles pecadores que estavam na fila do batismo, se coloca ali também para ser batizado. E é interessante, porque diz assim: primeiro ele foi batizado, né? É passado. Quando o povo ia sendo batizado, Jesus também o foi. Então primeiro ele foi batizado. Depois, estando ele a orar, quer dizer, foi batizado, na sequência, ele passou e começou a orar. E na hora, enquanto ele rezava, naquele momento presente, o céu se abriu sobre ele. E meus irmãos, Lucas, o evangelista, ele é o evangelista que mais ressalta Jesus rezando. Isso já para nos dizer quantas vezes nós deixamos o batismo que tivemos lá atrás e não vivemos ele no dia a dia. Quantas e quantas vezes nós não atualizamos ele pela graça da oração. Quantas que nós conhecemos e até muitas vezes nós não rezamos. Quantos e quantos são batizados, mas são poucos aqueles que verdadeiramente seguem. É ou não é verdade? Não é? A começar de nós mesmos, é ou não é verdade? Ficou lá atrás. E Jesus, ele já dá esse primeiro exemplo. São Lucas, ele escreveu o evangelho dele direcionado para o povo pagão. Aquele povo que vivia uma religião só através de práticas exteriores. Então eles cumpriam todos os ritos. Mas o seu coração e a sua vida não estavam com Deus. E esse ano em que a igreja vai meditar na sua liturgia, o ano litúrgico, esse ano litúrgico é dedicado ao Evangelho de Lucas, é como que para nós, se entrássemos na escola da oração, irmãos, nós precisamos rezar, nós precisamos nos deter em oração. Quantas e quantas vezes, tantas coisas nos roubam da oração, e nós dizemos que não temos tempo, e até acreditamos que isso é verdade. Porque o tempo quem faz? Somos nós. Eu tive um formador uma vez que me disse assim: não é que você não tem tempo, é que você não tem prioridade. E não é verdade? Quando a gente prioriza algo, ela acontece, não é verdade? Acontece.
Se eu priorizar o meu futebol, eu não vou perder nenhum jogo, não é verdade? Se eu priorizar as Olimpíadas que vão ter esse ano, eu falo, eu não quero perder nenhum jogo. Não quero perder nenhuma partida, eu vou assistir todos. A gente faz acontecer, não faz? Não faz? Acorda de madrugada, se precisar para assistir. Aqui não vai dar nada na nossa vida. Mas se a gente priorizar, acontece. Olha, a mesma coisa com a oração. Nós precisamos rezar. E ainda mais nesse ano, que é um ano dedicado à misericórdia, onde Deus vem em auxílio à nossa miséria. Misericórdia, a palavra é composta de duas: misere, de miséria, e córdia, de coração. Então, nesse ano em que o Papa Francisco ele decretou que é o ano da misericórdia, é um ano propício em que o Pai, mais do que nunca, coloca o seu coração na nossa miséria. Inclusive, o Papa Francisco essa semana lançou um livro chamado O Nome de Deus é Misericórdia. Lançado essa semana. O que que aconteceu enquanto Jesus rezava? O céu se abriu. Fala para quem está do seu lado. O céu se abriu. Meus irmãos, nós precisamos rezar. Porque quando rezamos, o céu se abre sobre nós. O céu se abre. E às vezes a gente fica perguntando por que que as coisas não acontecem, por que que a graça de Deus não acontece, por que eu não vejo acontecer, porque ainda não nos dobramos o suficiente em oração. Em oração. Chego a dizer que dificilmente hoje, no mundo de hoje, do jeito que as coisas estão, uma família vai permanecer inteira se não rezar. Se o céu não se abrir sobre as nossas casas, dificilmente vamos resistir às nossas famílias. Se o céu não se abrir sobre as nossas casas, muitos dos nossos filhos vão se perder. E não é praga, não estou desejando, pelo contrário, também sou pai, também tenho filhos, mas é uma realidade, porque o mundo se diz cada vez mais não precisar de Deus. Daqui para fora, da porta daqui para fora, a gente encontra de tudo, mas ninguém oferecendo Deus. Se oferece de tudo para os nossos meninos, para as nossas crianças, para os nossos jovens hoje. Se oferece de tudo na televisão hoje, mas não se oferece Deus. É um mundo que cada vez mais está se paganizando. E não pensa que o inimigo ele quer só que a gente saia da igreja, não. Ele até gosta que a gente vá na igreja e viva só pelo exterior. Que faça como um pagão autêntico, que viva só dos ritos, que participe da missa, mas não mergulhe no mistério, que participe das orações, mas não mergulhe no coração de Deus. Se não rezarmos, o céu não se abre sobre nós. Agora, se rezarmos, é o contrário, o céu se abre sobre nós. Precisamos desenvolver essa comunhão com Deus. E olha que Jesus, nos momentos mais decisivos, ele rezava. Ele rezou antes de confrontar os seus inimigos, ele rezou antes de escolher os seus discípulos, ele rezou antes de decidir o futuro da igreja, de colocar Pedro à frente, ele rezou antes dos momentos de dificuldade, durante os momentos de dificuldade, ele rezou nos momentos mais decisivos. E quantas vezes nós rezamos antes de tomar uma decisão? Chegou uma época da minha vida em que eu precisava, cheguei à conclusão, estava desempregado, a Júlia era recém-nascida,
Na semana que a Júlia nasceu, eu perdi o emprego. E foi um momento difícil, mas eu juntei com a minha esposa e falei: amor, nós precisamos rezar. Porque essa situação não pode continuar assim. E eu não posso mais continuar do jeito que eu estou. Eu preciso mudar também. Aquele sofrimento me fez enxergar as minhas misérias também. E aí, falei, precisamos rezar, porque eu não sei o que fazer. Não sei o que escolher. Não sabemos que rumo tomar. O que eu vou decidir? O que eu vou estudar agora para tentar me capacitar melhor profissionalmente? O que eu vou buscar de profissão? O que eu vou buscar de trabalho? Onde eu vou jogar, eu vou entregar meu currículo? O que eu vou fazer? Como eu vou me comportar numa entrevista? O que eu vou fazer? Não sei. Ficamos 6 meses em oração. Até que, de repente, eu fui procurando o que estudar, o que fazer. 5 meses depois, consegui um emprego, graças a Deus. 1 mês depois de ter conseguido emprego, senti uma inspiração de Deus, eu preciso estudar. E o que eu vou estudar? Também não sei o que eu vou estudar, eu não sei o que eu vou fazer. Eu só sei que eu preciso de um outro rumo. E foi através da oração, e que nós pedíamos todos os dias, para que Deus abençoasse as nossas escolhas, e que nós pudéssemos escolher aquilo que era da vontade dEle, é que eu fiz uma escolha que me permitiu estudar, e esse estudo me levou a outro, que foi me fazendo mudar de emprego, e eu posso dizer que a minha vida profissional, ela é totalmente diferente hoje, do que era antigamente, porque o céu se abriu sobre nós, quando nós rezávamos. E é interessante isso, porque a hora que a palavra fala aqui, que o céu se abriu, e o Espírito Santo desceu em forma corpórea, em forma de pomba, quer dizer para nós hoje, que esta graça, ela não é algo que a gente não pode ver não, ela é algo que se materializa na nossa vida, que se faz real na nossa história. Se eu tenho um trabalho, se eu tenho um estudo hoje, ele é real, ele é palpável. Assim como uma família que se recupera e que não se separa, mas que se permanece unida, ela também é real, ela é palpável. Assim como um pai que reza pelo filho para que ele deixe as drogas, que ele encontre o caminho de Deus, e esse filho ele volta para o caminho de Deus, ele sai das drogas, ele consegue vencer, é palpável, é real. Assim como aquela esposa que reza para que o marido deixe de ser alcoólatra, que aquele marido deixe o adultério, largue o adultério, o marido também que reza para a esposa, e isso acontece, é real, é palpável. Não é história só, mas é algo que podemos tocar, é algo que podemos experimentar. Meus irmãos, a obra do Espírito Santo, a obra que Ele quer fazer na minha vida e na sua vida hoje, ela também é real, ela também é palpável. É verdadeiramente uma experiência de morte que o Senhor nos convida. Aquela pessoa que entrou hoje aqui precisa morrer. Imagina agora se você pegasse o seu zap zap e mandasse para os seus contatos: morri. Morri. Não, hoje eu vou morrer, melhor ainda. Aí ia causar um furdúncio, né? Ele vai se matar? Hoje eu vou morrer. Os mais desesperados iam começar a ligar, ia grupos: não, o que aconteceu? Você está louco? Não, hoje eu vou morrer, é sério. Quando rezamos, e o Espírito Santo ele vem sobre nós, nós podemos verdadeiramente experimentar esta graça de morrer para a vida velha, para o pecado, para tudo aquilo que é hostil a Deus, para tudo aquilo que nos afasta de Deus. Quando a palavra fala, a palavra na liturgia dessa semana que passou, ela dizia assim,
Quem são os filhos de Deus, senão aqueles que vencem o mundo? Os filhos de Deus são aqueles que vencem o mundo. E o mundo, na palavra, é tudo aquilo que é hostil a Deus. Tudo aquilo que não combina com Deus, que nos separa de Deus. Então, precisamos verdadeiramente morrer. E é essa graça que o Espírito nos dá. Mas, ao mesmo tempo, eu não sei se você já viu alguém morrer, mas que muitas vezes existe um último suspiro, não é verdade? Existe um último suspiro. Com a minha mãe foi assim. Quando ela faleceu, ela teve câncer. Ela teve o último suspiro. E foi para Deus. Mas quando o Espírito Santo ele vem sobre nós, quando nós permitimos que isso aconteça na nossa vida, é esse novo sopro, é o hálito de Deus que infla a nossa vida e nos enche novamente de vida, nos enche novamente com a vida de Deus, com a vida de Deus. Então aquele suspiro, ele se torna o primeiro e volta à vida. Lá atrás, quando eu comecei a participar de grupo de oração, você lembra da sua expectativa? Lembra da expectativa? Pensou numa alguma expectativa para hoje? Lá atrás, quando eu comecei a participar do grupo de oração, participava do grupo de oração Rei Davi, um grupo abençoado, um grupo de Deus, e lá, a primeira experiência que eu tive foi num retiro, em que os meninos foram rezar numa chácara. Meninos, porque na época eu tinha de 15 para 16, né? Então, não eram os homens, os rapazes, eram os meninos mesmo. Então, os meninos foram rezar numa chácara separado. E as meninas numa outra. Nós chamávamos de retiro de meninos e meninas. Beleza. E era um retiro diferente, né? E para mim, que estava começando, foi show de bola. Porque nós tivemos uma atividade, rezamos um pouco, depois... jogar bola, claro. Foi o que aconteceu, fomos jogar futebol. Beleza. Depois de jogar futebol, o que nós fomos? Churrasco. Oh, isso é retiro, hein? Né? Eu que pensava, olha, retiro é bom. Né? Mas, no meu coração, eu levava uma inquietação. Ah, tá legal, nós rezamos um pouco no começo. Foi gostoso jogar bola com os irmãos. Foi gostoso comer o churrasco. Mas e é só isso? Eu trazia esse questionamento dentro de mim. Até mesmo enquanto eu estava comendo, eu lembro que eu comendo ali meu pão com carne, eu perguntava para Deus, mas é só isso hoje? É só isso que vai acontecer hoje? Não pode ser só isso, Deus. Eu esperava mais, eu estou esperando mais. O que eu estou esperando? Não sei, mas eu espero mais. Eu estava esperando mais de Deus. Eu estava esperando algo novo, eu estava esperando algo diferente. E aí, uma das pessoas lá falou assim, agora... para terminar nosso dia, eu falei, meu, para terminar já, mas para terminar, nós vamos rezar um pouquinho mais, vamos rezar, beleza. Irmãos, foram 2 horas e meia de oração, em que nós, aqueles 15, 16 rapazes que estávamos lá, não vimos o tempo passar. 2 horas e meia de oração, em que verdadeiramente o céu se abriu sobre nós. E eu posso dizer que naquele dia o meu batismo foi reavivado. Porque naquele dia eu fiz uma experiência de morrer para o Rafael velho, que tinha amigos que estavam iniciando a sua caminhada no meio das drogas. E meus amigos, via todo dia, e que foi naquele momento que Deus, ele fez com que eu morresse, mas também fez com que fosse gerado de novo para uma vida nova. 2 horas e meia de oração, em que eu pude experimentar a graça de Deus, a graça do Espírito Santo, de uma forma única, e foram aquelas 2 horas, o tempo necessário, que Deus... O tempo que ele precisou
para fazer eu nascer e morrer de novo. Por isso eu queria perguntar de novo, qual é a tua expectativa para hoje? Porque mesmo que você tenha vindo aqui sem esperar muita coisa, Deus espera de você um coração aberto, Deus espera de cada um de nós um coração aberto. A nossa oração aquele dia era totalmente despretensiosa, sabe aquela oração final para terminar? Mas como foi espontânea, brotou do coração, aquilo fluiu. E foi, acima de tudo, uma oração sincera. Igual aquele leproso que se colocou na semana passada, na sexta-feira, diante de Jesus. Ele se coloca diante de Jesus, Jesus estava passando pela cidade, ele diz assim, ele se coloca de joelhos, rosto por terra, se prostra diante de Jesus e diz, Senhor, se queres, você pode me purificar, você pode me limpar. E parece simples, mas é profundo, porque a hora que ele se prostra, ele reconhece que ali está o Senhor, ele reconhece que ali está o portador da vida, ali está aquele que poderia purificá-lo. E quando ele chama de Senhor, ele atesta a sua fé, Senhor, se queres, e a hora que ele diz se queres, ele dá ao Senhor o poder sobre a vida dele, ele concede ao Senhor toda autoridade, ele relega a sua vontade, agora a vontade de Deus, e a sua vida está inteiramente nas mãos dele, se queres, minha vida agora é aquilo que você quiser, e se quiseres, pode me limpar, pode me purificar. E a primeira lepra que o Senhor quer nos purificar hoje, é desta lepra da falta de esperança, da falta de expectativa, porque aonde há expectativa, há um espaço para que Deus preencha, aonde há esperança, há ali um lugar que está vazio, mas prestes a ser cheio. Agora, quem não tem expectativa, não tem nenhum espaço para Deus. Quem não tem mais esperança, não tem espaço para que Deus haja. E é essa lepra que tem corroído muitas vezes a nossa vida. A falta de esperança, de viver dia após dia como se fosse algo comum. Nós vivemos o tempo comum como algo sem importância. E é mais um dia, mais um dia. E aí se levanta para trabalhar, é mais um dia. O que você espera desse dia? Nada. Vai ser mais um como todos os outros. Que situações você já desistiu de rezar, meu irmão? Quantas pessoas que nós sabemos que precisam da nossa oração para voltar para Deus, e que nós já larguei mão dela. Ou até a nossa vida, a gente olha para a nossa vida e não vê mais nada, não vê futuro, não tem horizonte, não vê esperança. Comemora um ano novo, que nem a Marisa pregou outro dia, né? É um ano novo, mas sem olhar para frente, é um ano novo olhando para trás, eu não tenho nada que me espera, eu não espero nada. Não! Essa noite, o Senhor quer nos dar batismo no Espírito Santo, a efusão do Espírito Santo. Que esse Espírito Santo, ele venha, ele se manifeste em nós, ele borbulhe no nosso coração e nos restaure a esperança em primeiro lugar. Porque quando rezarmos, o céu se abrirá. E se essa noite eu e você rezarmos sinceramente e clamarmos a Deus para que Ele transforme a nossa vida e as realidades todas que compõem a nossa vida, o céu vai se abrir, o céu se abrirá, e esta graça que estamos pedindo vai se tornar palpável, vai se materializar. Se a gente pegar a história de algumas pessoas aqui do grupo de oração, vê que é a graça de Deus. Se a gente começar a partilhar daquilo que cada um já foi e o que é hoje, está longe ainda de ser, né, de alcançar a santidade que deseja, mas é palpável aquilo que Deus fez na vida de cada um e que Deus está fazendo.
presença forte. Faz a sua oração, reza agora. Eu posso dizer: habitas aqui. Porque escravo eu fui. Porque escravo eu fui. E hoje eu sou mais livre aos seus pés. Sentido. Sentido na vida. Sua força. Hoje livre sou. Tenho sede da tua graça cada dia mais. Sou mais forte e vou mais longe quando aqui estás. Com palavras de amor te adoro, Senhor. Hoje livre sou. Meu tesouro, meu tesouro. Meu supremo bem, nem tribulações, nem dor podem nos separar e jamais irão romper, porque o amor selou. Hoje livre. Se você foi selado pelo amor do Pai, bata palmas hoje, porque nada, nada vai poder romper, nada vai separar, porque hoje somos livres. Hoje bendito e louvado seja, Senhor. Glórias e louvores a Ti, Senhor. Bendito e louvado seja o Teu santo nome, Jesus. Ó Pai, nós te louvamos, Espírito, te bendizemos. Glórias a Ti, Senhor. Louvado seja o nosso Senhor. Amém.